Pronto, pai. Quem continua visitando meu Instagram, meu Facebook? Peraí. Fazer bagunça no meu canal. Aqui eu lavo o papel. Eu vou ficar em casa e eu saio quando meu Deus sai. Mas também não precisa ficar falando no canal. Tá bem que sou gostosa, mas eu acho que eu não tô vendendo a família brasileira. Eu concordo, eu sou gostosa, sabe? E vou com você. É claro, eu tô bem.
Quando vê tal Vai entender que também vou na minha casa, ainda tô te sacaneando. Se tu falhar da tua casa, eu sei que eu vou ter louca. Como ela? Não tem sangue barata também. Com Deus. Eu ponho um pingo no ingrediente. O que é? Só o que falta é qualquer dia. Essa pessoa que ficou de boica da minha cara. Se sustenta aí do meu dinheiro do YouTube. E ainda é que pode fazer coisas, porque a música de lá é que são elas as tais, né? São elas gostosinhas. Mas a gente se... O vídeo fica aqui bem. Ah.